Madalena, fala pra mim uma coisa, bem. E essa panelinha aí? Olha que panelinha. Ela colocou um vaso aqui dentro, só que as plantinhas que secou. Mas dá uma olhada nessa panelinha, gente. Olha, olha o meu tamanho. Eu sou gigante, né? E olha o tamanho da panela. Meu Deus do céu. Imagina pegar isso aqui. Tem que ter uns par de homens pra pegar isso aqui. Cheio de comida ainda. Que beleza, hein? Quanto que não cozinhou, né? Até furou tanto que usou. Quanto que não cozinhou, né? Então, muito bonita, né? É, mais um. Aquele você é bisneto desse daí. O da Madalena é bisneto desse daqui. Tataravô. Isso aqui. Tataravô. Muito bonito, não?